Estou aqui acompanhando mais um serviço de qualidade, mais um alinhamento, balanceamento aqui na Top Car. Agora, quer cuidar bem do seu carro? Passe antes na Top Car. Eles prepararam uns combos especiais para você, que eu quero que você preste atenção. Olha só, na troca de 4 pneus, você ganha o alinhamento. O alinhamento não é qualquer alinhamento, é um alinhamento em 3D, assim como esse veículo aqui ao meu lado está fazendo. Na troca da correia dentada, você ganha a limpeza dos bicos, que é muito importante, viu gente? Fazendo a manutenção dos freios, você também ganha o alinhamento. Agora, na escolha de qualquer combo, você ganha uma avaliação de 50 itens do seu veículo. Olha só que bacana, tem muito mais para você aqui na Top Car. Passe aqui, 2 lojas em Campinas, 1 loja em Jundiaí, Sorocaba na Avenida Itavuvu 2129 e Armando Panúzio 575. Passe antes na Top Car!